Aqui, Atlanta, ao vivo do Mercedes-Benz Stadium, para você ligado na EA Sports. Meu nome é Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado um ex-atleta, craque hoje da opinião, Caio Ribeiro, nosso amigo. Nossa missão aqui é garantir a você todas as emoções do jogo. Caioba, acho que a gente pode esperar um grande jogo, amigo. Acho que a gente vai ter uma boa partida hoje, Villani, para animar os torcedores que vieram ao estádio. Desviou, saiu, é só arremesso. Garcia. Ele abre a jogada. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Distribui na beira do campo, é pela lateral. Rossi. Chega a defesa e retoma. Lucarelli. Dá a bola de graça. Falta, falta clara. Logo de cara, nos minutos iniciais. E entregou de presente. Ficou na marcação. Ferreira. Falta clara, o árbitro apita. Os jogadores partem para cima do juizão. Subiu o cartão amarelo. Merecido, foi bem a arbitragem. Ferreira. Interceptado, era bom o lance. Osman, dali pode mandar na área. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. O passe para na marcação. Pedrosa. Passou mal, a defesa retoma. Vão ganhando o campo no ataque. A bola sai pela linha de fundo. Assim, é tiro de meta. Pedrosa. Dá a posse de bola de graça. Tentou cruzar. Gol! Sai o primeiro gol do jogo. 1-0. Foi uma bela assistência. Um passe preciso para quem vinha de trás. E aí sobrou categoria na hora de finalizar. Um chute preciso, só tirando do goleiro. Garcia. Distribui o jogo por ali. Bola de pé em pé, qualidade, precisão, calma. Marcação alta, forte, em cima da saída de bola. Bobeou, eles retomam. Deu a bola de presente. Je compte donc sur vous pour respecter ces indications pour que tout le monde puisse rentrer chez soi dans l'ordre et le calme. Ferreira. Boa leitura de jogo, levantou. Gol! A bola veio lá de trás, lançamento impecável, rápido, mortal. Que transição foi essa, Caio? Roda a bola funciona, Villani. Mas às vezes essa ligação direta é a melhor opção. Rossi. Corta a defesa. Boa leitura do lance.
Højlund. Vão descendo, ganhando campo. Entregou a paçoca no lance. Tava ligadaço, antecipa. Corta o passe. Dá o bote, toma a bola. Højlund. Garcia. Protege, chega a marcação. Perde a bola na dividida. Vai encostando no goleiro. Chega a marcação, corta, é escanteio. Mandou na muvuca, quero ver. A bola vai pela linha de fundo, sem perigo. Tentativa de cabeça sem sucesso, Caio. Cabeceou mal, acabou não conseguindo pegar na bola direito. Vamos ter arremesso. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Atenção, o ataque pode ser bom. Posse de bola retomada. O árbitro marca a falta. Garcia. Højlund. Enfiou, bola rápida. E ele bateu. Atenção, olha o gol. Gol! Para meter fogo no jogo, placar aberto ainda. Olha aí o replay, Vilani. O gol sai depois dessa enfiada de bola na medida. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Arbitragem indica mais um minuto de bola rolando. Sai a jogada, sai o ataque. Arrepia para longe. O placar aponta 2-1 por enquanto. Final do primeiro tempo, tudo aberto ainda. Apita o árbitro, começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Garcia. Donnelly. Fernandes. Andrade. Pedrosa. Højlund. Passe errado, a defesa agradece. Garcia. E ela vai embora pela lateral. Cabeceou para fora. É só arremesso.
corta e corta bem. Boa leitura do lance. Cruzou no meio da área. Ele queria barba, cabelo e bigode. Tá bem no jogo, não foi desta vez, Caio? Ele tá com moral, já fez dois, tá querendo tudo hoje. Agora, pra deixar tudo igual. Pegou, tem rebote. Teixeira. Thiel. Distribui a bola, aberta. Virada de jogo. Alexander. Toca mal, direto pro adversário. Falta clara por ali. Rossi. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Atenção, pode vir perigo no ataque. Arremesso, dá até para mandar na área. Ferreira. Dá para levantar da área. No travessão! Ele lamentou demais essa bola na trave, Vilani. Foi uma grande chance para ampliar a vantagem para 2 gols e jogar com muito mais tranquilidade. A bola sai pela lateral. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Defendeu o goleiro. A cabeçada veio fraca, fácil para ele. A ideia era tirar do goleiro, mas ele não conseguiu. Vilani, dá para ver por essa estatística aí na tela que eles estão criando, estão chegando. Só não estão fazendo gol. Tá faltando um pouco mais de capricho na hora de finalizar para ampliar essa vantagem de só um golzinho. Dá a bola de graça. E o árbitro deu a falta. Tá impedido. Subiu a bandeira. Outro passe preciso, erra nada. Fica com a defesa, bola interceptada. Deu boa bola, bola boa. Era promissora a jogada, deu errado, não deu em nada. Prefere abrir a jogada. Recupera a posse. Falta, jogo parado. Dessa distância aqui, ele deve botar na área. Mas sempre tem a chance de mandar direto também. Ousmane. Vamos acompanhar esse ataque. A zaga bloqueia. Preferiu não cruzar, ele toca para trás, bola curta. Fernandes. Olha só, bateu! Gol! De quem acredita até o último instante, tudo igual! Não quis nem saber de dominar, pegou de primeira e mandou pro fundo do gol, Caio. A bola veio perfeita e sobrou habilidade para chegar batendo. Minutos finais, eles vão descendo pro ataque para tentar a vitória no finalzinho. Cabe o levantamento.
intercepta e mata o ataque. Marcação forte lá no alto para sufocar o inimigo. Recuperam a bola. Olha o ataque, pode vir perigo. Corta o cruzamento, manda para longe. Para fora! Ele tentou o golaço, olha lá, Bebeto pegou ela no ar, bateu para fora, Caio. Grande Bebeto, o rei do voleio. Falta pouco, difícil esperar uma reação agora. Que final de jogo! Conseguiram um gol no final, Caio. Vai ficar ruim pro adversário, Vilani. Não sei se dá tempo de esboçar uma reação. Dá pra levantar na área. Afasta a defesa, o cruzamento era perigoso. Escanteio. Tá acabando o jogo, olha a chance do empate. Bateu o escanteio, arrepia o cruzamento que era perigoso. Pega o goleiro, respira fundo, Caio. É hora para isso, foi um lance que quase viu a bola entrando. Mas eles conseguiram salvar em cima da linha, deram sorte. Toma a bola no campo de defesa. Se joga no ataque para tentar o empate no final. Vai no limite e arrisca o carrinho dentro da área. Ai, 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 se erra é pênalti. Apita o árbitro. Com vitória na estreia, Caio Ribeiro. Exato, Vilani. E se esse jogo servir de